cheguei no ponto onde eu vi o papacapim cantando. A minha intenção hoje é fazer imagens melhores deles e de todos os bichos que tiver por aqui que permitir que eu faça. O local é incrível. No inverno é fantástico. Olha, vou mostrar para vocês. Vou levantar aqui. Não esqueçam de deixar o like e quem for novo por aqui, se inscreva no canal e deixe um comentário sobre o vídeo. Incrível. E esse papacapim, que também é chamado de baiano, apareceu logo que eu estava filmando o tico-tico. Mas contra a luz, de início, as imagens não ficaram muito boas. Então, a partir daí, ele sumiu. E eu comecei a focar em outras aves. Tinha tisiu para todo lado. A fêmea do papacapim também estava por ali. Tinham muitas rolinhas puvu, que é chamada de rolinha de asa canela. Essa tisiu estava bastante feliz. Dois jovens golinhos, vez em quando, brigavam, provavelmente por disputa de território. Mas mesmo assim, eles não estavam muito fogosos. E seus confrontos pareciam de brincadeira. Enquanto era filmado esse jovem papacapim, uma outra ave chamou a atenção com seu canto, o papa-mosca do sertão, 35-35-35. E ela se transformou no foco principal desse momento. Olha ela aí, o papa-moscas do sertão, que em muitos locais é conhecido como 35-35-35. E isso por causa do seu canto. Daqui a pouco você irá ver ela cantando. Seu canto parece dizer 35 várias vezes. Vamos ver. Depois disso, resolveu ir atrás da parceira. De repente, o papacapim voltou a cantar. Nesse momento, era filmado um lindo besourinho de bico vermelho. Suas penas brilhavam à luz do sol. Uma coisa linda. Enquanto era filmado esse lindo beija-flor, foi tocado o playback para tentar atrair o papacapim. E mesmo com a fêmea dele ali por perto, mais uma vez ele desapareceu.
E assim deu brecha para esse jovem macho. E mesmo sendo jovem, ele pode sim tomar seu território, já que o macho dominante se acovardou. Papacapins assim é muito difícil e raro de serem encontrados, porque normalmente eles avançam para defender seu território quando sentem a presença de algum intruso. Ele se acovardou e mesmo com a fêmea ali, ele não avança na direção do intruso. Então vamos focar em outras aves mais uma vez. Dessa vez, um lindo canário tipio, que se expôs e permitiu que fossem feitas lindas imagens dele. Então, uma grande surpresa. Enquanto o canário tipio era filmado, o papacapim resolve pousar no olho de um umbuzeiro e começar a cantar. E ali deu o seu show. E assim eu pude completar a minha missão, já que minha missão era filmar esse lindo pássaro cantando, já que eles estão cada vez mais raros na minha região. E por aqui eu encerro mais um vídeo. E eu peço a vocês, mais uma vez, que não se esqueçam de deixar o seu like. Você que é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no canal. Deixe um comentário sobre o vídeo. E um grande abraço para todos vocês, do fundo do meu coração. E agora vamos...